na terceira categoria da tarde. É categoria de moto importada. Terceira posição é dele, Rafael Lado. Olha o caminho colado. A sexta posição é do Valdivento. Categoria M3. É categoria dos velhos, é a categoria que eu era pra estar. É o líder da prova, é da cidade de Pará de Minas. Grande Eudes, é o do Rodrigo Senem. Que vem na terceira posição, Rafael Lali. Olha o Gustavinho brigando. E fechando a prova número 83. Da prova tá aí, numeral 212 abrindo a prova, seguindo pelo numeral 216, número 7 tentou por dentro, fechou a porta, tomou! E o numeral da Kawasaki tentou fechar a porta, mas tomou! Segue a briga do Verão, primeiro colocado, segundo, terceiro, quarto, quinto, ali a galera. A briga segue, segue o pelotão de elite já. Já vem apanhando o retardatário. É a CR-250, dois tempos, retardatário primeiro. Retardatária, a briga tá aqui, o primeiro colocado, número 216, número
302 pela segunda posição. Numeral 7 pela terceira. Numeral 21 pela quarta. Numeral 13 pela quinta. É o pelotão de elite. Segue aqui, segue aqui. Já vamos lá pra placa de duas voltas. Placa de duas. Enfrentando tudo, numeral. Placa de última volta, placa de última volta. É agora que a disputa pega fogo, é agora. Daqui a pouquinho vem ele então. Preparadíssimo pra subir no lugar mais alto do pódio. Vem ele pra vencer a categoria de X3. Vai ele fazer a placa. Disputa até o último giro, até o último giro!